E fala aí que é o Wagner, hoje bora ver como você jogar Pop Playtime oficial direto do seu celular. Então, fazendo pra vocês aqui esse aplicativo aqui, onde você pode jogar Pop Playtime oficial no seu celular. Lembrando, se você não tá conseguindo jogar o da Play Store, o oficial, sem erro, nesse aplicativo aqui você vai conseguir, beleza? O que é que você vai fazer pra tá jogando Pop Playtime? Você vai tá entrando no aplicativo, vai vir aqui em cima aqui, ó, e aqui você vai procurar aqui Pop Playtime. Além do Pop Playtime, você pode jogar outros jogos também. Achou Pop Playtime aqui, ó, clicou em entrar, certo? Quando você clicar em entrar aqui, vai aparecer aqui jogar. Você clica aqui em jogar, e aí o que é que vai acontecer? Você clica aqui embaixo, lá direito aqui em jogar. Você vai ir pra uma fila, beleza? Eu tinha gravado aí mostrando pra vocês o Netboom, beleza? Só que esse stick, ele é melhor do que o Netboom. Então, se vocês não conseguirem lá no Netboom, vocês comentam aqui. É o seguinte. Então, quando vocês entrarem aqui, eu quero que vocês comentem se esse Pop Playtime aqui é a nova atualização, beleza? Então, aqui é o seguinte, ó. Se vocês prestarem atenção, aqui, prestar atenção, aqui do lado esquerdo, ó, tem 526 pessoas. E aqui em cima aqui, ó, tá mostrando ali que algumas pessoas recarregou. Se você quiser jogar logo de cara, você paga um valor que você vai estar passando na fila, beleza? Senão você espera a fila aqui que você vai estar entrando. E senão você vai estar entrando e jogando, beleza? Se caso você não tiver dinheiro pra pagar, você pode estar baixando alguns aplicativos pra estar ganhando moeda na Play Store e tá pagando pra estar jogando mais rápido. Mas é isso aí. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, larga o like, compartilha, comenta o que vocês acharam. Comenta se vocês conseguiram jogar Pop Playtime oficial no seu celular. É nóis e fui. Valeu.